Paz, tudo belezinha? Tudo joinha? Bora lá para mais uma aula bem suntuosa de violão legal aqui do nosso queridíssimo Núcleo Artístico Virtual Palácio das Artes, onde a música, a cultura e a arte prevalecem em toda parte, seja norte, sul, leste, oeste, a música, a cultura e a arte aqui em Praia Grande prevalecem, gente. Tudo beleza? Vamos lá, gente. Bom, mais uma vez o pessoal está pedindo muito para eu repetir a aula. Já tem outro vídeo falando sobre o gênero musical, o estilo sertanejo, né? E o pessoal tem muito me pedido para eu voltar a frisar melhor esta aula que fala sobre a levada guarânia. Sim, o sertanejo tradicional, o sertanejo raiz, tá? É importante que vocês vejam também, tá, os vídeos anteriores que eu falo sobre as levadas do sertanejo, tá? Todos os vídeos estão aqui no nosso Núcleo Artístico Virtual Palácio das Artes. É só vocês bisbilhotarem direitinho lá, vasculharem que vocês vão encontrar, tá bom? Bom, vamos lá. Frisando mais uma vez, essa aula aqui serve não só para os meus alunos iniciantes, como também intermediários e avançados, porque cada gênero musical tem a sua segmentação, tá certo? Então, quem quiser tirar, fica à vontade, tá certo? Bom, vamos lá. Nós vamos trabalhar da seguinte forma aqui, tá? Vou tentar frisar melhor agora essa batida, tá? Para quem ficou com dúvida, agora vai ficar esclarecido. Assim eu creio, tá bom? Ó, nós vamos trabalhar da seguinte forma, ó. P, polegar, tá? E eu vou nomear os dedos I-M-A-N, tá? Os quadradinhos como mão, tá? Então vai ficar assim, P, mão, P, mão, P, mão, tá? Quer ver, ó? Vai ser assim, ó. Atenção, a primeira levada, a primeira batida para baixo com o P, ó, tá vendo, ó? Pode ficar assim, ó. Sempre a primeira. E vamos contar da seguinte forma, ó. P, mão, P, mão, P. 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 Tudo bem, ó? P, mão, P, mão, P. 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 Fica fácil, né? Assim fica mais fácil, tá certo? Beleza? P, mão, P, mão, P. São cinco batidas para baixo. P, mão, P, mão, P. Tudo bem? Eu vou. Aqui os acordes vocês podem criar, vocês podem brincar por enquanto, vocês podem compor. Tá? Dentro da normalidade. Também não vão inventar também acordes que tipo são dissonantes, que não combinam com essa batida aqui, tá bom? Então, ó, eu vou a princípio só inserir aqui as combinações de dó e sol. Só isso, apenas isso. Tá? E vou inserir a batida, tá bom? Bom, vamos lá então. Atenção, ó. Primeira manhã, ó. Só em dois acordes, dó e sol, tá bom? Leveza na mão direita, ó. P, mão, P, mão, P. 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 P, mão, P. Bem devagar. P, mão, P, mão, P. P, mão, P, mão, P. Mais devagar ainda, mais slow motion. P, mão, P, mão, P. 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 É facinho, né? Gostaram? Ficou bem compreendido? Mas acho que isso não tem não, hein, gente? Pode ter certeza disso. Valeu, gente. Tamo junto. Sigamos com fé e bora treinar. Vamos treinar. Loop do hábito. É, sabe o que é? Motivação neurociências. Olha lá. Vamos lá.
deixa rotina, hábito, recompensa. Atrele esses três pontos e você estará tocando para todo mundo e fará muito sucesso em todo o planeta Terra. Valeu, seres vivos, estamos vivos, porque aqui é Núcleo Artístico Virtual, Palácio das Artes. Valeu! Plante o amor e não espere nada em troca, não. As pessoas falham, mas Deus não. Tente entender, mais vale dar do que receber. O amor enobrece o coração. Dinheiro não tem nenhum valor, pois quanto mais tem, mais quer ter. Não, não, não compro verdadeiro amor. Dinheiro não induz uma linda flor, não consegue amenizar a dor, nem apaga os erros do passado. Só o amor faz bem ao coração.